de solteiro. Como é? Tava dando meu último grito. É, pode ter certeza. Você viu as damas de honra por aí? Não. Olha as palavras que escrevi para a cerimônia. O que o mundo precisa agora é amor? Não, não, isso eu digo. Você diz, é a única coisa que existe muito pouco.